Não, mas então, vamos lá. Qual que seria a grande diferença, por exemplo, para deixar claro aí pro pessoal que tá nos ouvindo e nos assistindo, de uma ONG como a Mata Ciliar para um zoológico? O que que ela tem de comum e o que que ela tem de diferente? Em comum, tem os animais em cativeiro, boa parte deles que não vai poder voltar para a natureza. A questão da pesquisa também, que é feita com os animais, que Tem nos dois também? sim. A maioria dos estudos de comportamento com animais é feito baseado em animais de cativeiro. Que nem, por exemplo, o gato palheiro, que é um bicho muito raro de se ver na vida livre assim. O pessoal quase não consegue estudar ele em vida livre. Os estudos que a gente tem de comportamento é o quê? Bicho em cativeiro. Então, tem essa parte também. A questão que tem todo um corpo técnico capacitado, tem biólogo, veterinário, zootecnista, tem o pessoal, os tratadores que também, alguns deles, principalmente em zoológicos, né, estão há anos e anos trabalhando com animais. Por mais que o cara não tenha uma capacitação, tipo, acadêmica, né? Ele tem uma Sim, vivência muito grande. eu conheço tratadores de zoológicos que têm muito mais experiência do que muitos biólogos e Sem dúvida veterinários. nenhuma. O cara chega, não, esse animal aqui é um Amazona farinosa, não sei o que, ele é de tal região, não sei o que lá, tal, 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 ele se alimenta disso, daquilo. Ah, tem cinco iguais. Aquele é o fulano, aquele é o ciclano, beltrano e triclano. Triclano é pariou com fulano. É a vida do cara, né, meu? Mano! Tipo, uns caras têm um conhecimento assim que você para pra ouvir. É uma coisa de outro mundo. E o cara não tem um pingo de arrogância. Sim, é uma galera que é muito da hora de você conversar com eles. Aí você pega esse povo, com mais o corpo técnico, e chega um caboclo lá, que nem, acho que o Marcos deve ter contado essa história pra você também, da mulher que falou que era veterinária, que foi no zoo lá, no zoo, no aquário lá de São Paulo, eu acho que eu tô em Jundiaí, que foi no aquário de São Paulo e falou, não, aquela foca tá doente! Moça, não é... Não tá doente, não é uma foca, é um leão marinho. Mas eu sou veterinário, não interessa o bicho que é, tá doente, eu sou veterinário, eu sei. Pô, velho, você não sabe nem que é um leão marinho. Você achou que era uma foca, como você vai saber que tá doente? Você já devia ter perdido, ter abaixado a cabeça aí, né? Tipo. É, tipo, o pessoal tem a equipe técnica, eles sabem se o bicho tá mal ou não, assim. Então, é muito julgado assim também, né? Mas aí a parte das diferenças, né? A questão da visitação. Que CRAS, setas, assim, como a mata, não são abertos para visitação, que nem. Você não pode chegar lá um dia que nem agora, mas não, eu queria conhecer aqui, como muita gente acaba achando que é. Dá até dó que o pessoal fala: não, meu, a gente juntou as crianças aqui, veio o pessoal lá, sei lá, de outra cidade, e a gente queria conhecer. Por que Ai, vocês meus não queridos, ligaram antes, tá não ligado? pode, velho, não Não pode! liga antes de ir, porra. Não pode, tipo, não é aberto, porque não é que nem zoológico, né? Que zoológico tem a grade de segurança, Sim, o zoológico ele tem. é um lugar que, além de tudo isso, é fundamental essa diferença. Ele é preparado para a visitação, Ele né? foi feito para receber visitantes, tem a escada, tem a passarela, tem Tem as rampas barreiras de de acesso, segurança, barreira de exato, segurança. exato, exato. Lá na mata, como é só o pessoal, teoricamente, que tá trabalhando lá que fica, não só na mata, né? Outros lugares assim. Então, não tem grade de segurança, tem o corredor de segurança, né, como no recinto das onças, por exemplo, mas isso é mais para prevenir que o animal escape do que para visitação. Mas tem recinto que você chega, é eu, tela, onça. Não é Então, um recinto próprio para visitação. a gente, tanto que a gente, quando a gente recebe as crianças lá, a gente fala, né? Não, vai ter recinto que vai passar perto. Não pode pôr a mão na grade. Não pode apoiar na tela. Não pode querer fazer carinho no bicho. Não pode dar a mão pra ele lamber. Porque ele vai pegar. E vai dar ruim. Qualquer coisa você mostra um vídeo lá do Paraná, né? Do É, tigre. Quem não se lembrar, procure. Esse aí é pesado. foi meio. E quase teve um com uma onça lá uma vez no. Que a mata antigamente ela gerenciava o Zoobosque lá de Pedreira, né? Esse ano que acabou o contrato, tudo mais antes a gente gerenciava lá. E de vez em quando eu ia tirar plantão lá, pô, que lá era aberto à visitação. Aí a gente ficava lá, né? Principalmente nos setores da onça e dos jacarés, que eram os mais problemáticos assim, né? Aí eu tava lá, né? Com a camiseta da mata lá, tudo certinho lá, parado. Chegou a mãe com um filhinho pequeno. Não é quem devia ter uns 5, 6 anos.
Falou, não, pula cerca aí pra tirar foto lá com a onça. Que era uma onça que a gente conhecia, que ela foi criada na mamadeira. Então ela gostava de gente, ela queria chegar perto, ficava assim, né? Roçava na tela. Uhum. Falou, não, vai, pula cerca aí pra tirar foto, pra mamãe tirar foto lá com você com a onça. Eu olhei pra cara dela assim, tipo, não, ela não tá fazendo isso comigo aqui do lado. Só que você olha assim, tipo, ai, que audácia! Dessa filha da... Meu, não, não pode! Ah, não sei o quê, ela que essa... Moça, não, isso aqui é grade de segurança, ela tá aqui porque não pode passar. A galera acha. E eu tomei xingo ainda. Você tá brincando. Falei, ah, vamos embora. Esse lugar aqui é ruim mesmo também, não tem nada de bicho. Tchau, falou, valeu. Dá vontade de deixar. A galera acha que porque tem uma grade, o bicho não pega pela grade. Pega! Ainda mais um bicho que tem garra, se ele te der uma patada através da grade, a grade faz mais assim, pegou aqui, velho, grudou. Vai arregaçar tudo, velho. Esse, de novo, exemplo do tigre. Mesmo exemplo do tigre, exato. Meu, na fazendinha, eu já vi... Que é a fazendinha, né? Um dos animais domésticos e tal. Eu já vi pai e mãe, né? Geralmente falam, ah, o pai que é o que faz as merda e tal. Não, nesse caso, eu vi a mãe falando pro pai, vai... Coloca o bebê, mano, uma criança de colo. Assim, tipo, a mureta do porco tem a... Meu Deus. Tem a mureta de segurança, fizeram. E aí tem a mureta do porco. Ela não é muito alta, porque o porco ele não pula. Sim, né? Sim. Meu, o porco deitado, ele deve ter uns 150 pra 200 quilos. É um mini pig. Mas, porra, 150 pra 200 quilos. É um mini. É um bicho que o dente dele... Tá ligado? É um pumba, assim. É outro bicho que é subestimado que nem a capivara, né? Uma mordida de um porco, brother. Meu, o cara pondo a criança ao lado do porco pra tirar uma foto. Yeah. Sorte que o porco tava dormindo. Só que quando eu vi aquilo de longe, mano, saí correndo, tá ligado? Na hora eu já tinha tirado. Eu falei, meu, gente, pelo amor de Deus, vocês não podem colocar criança dentro do recinto dos animais. Qualquer movimento, às vezes, do animal sem querer... Criança de colo, velho. O porco assusta e levanta, derruba o bebê no chão. Ah, a culpa é do porco, mata o porco. Acabou. Agora é do porco. Fecha o parque, tá ligado? Fecha o parque. Às vezes põe do lado da ovelha, que é o bicho tranquilo. A ovelha, sei lá, se assusta, vê a outra criança com o capim, virou a cabeça, mano, derruba a criança lá dentro, pisa de cima. Pronto. Acabou. Tá feita a merda. Como é que os pais me fazem uma merda dessa, tá ligado? Então, tipo, quem trabalha nesses lugares que tem interação ou visitação... com animais, né? Tem que sempre contar com a falta de noção do público, com certeza. Lá, a gente que não tem tanta visitação assim, acaba tendo que pensar nisso, né? Eu nunca trabalhei com interação todo diária, assim, né? E tinha as visitas lá e tal, mas a gente sempre deixava bem claro, os professores também nunca... Porque é professor, né? Não é o pai que vai... Sim, o professor sim, também sim. Sempre falava pra tomar cuidado, então nunca deu nada... O mais engraçado que acontecia às vezes é que tinha uma leoa lá, né? A Elga. Só que, meu, a Elga, ela era gigantesca. Ela era maior do que um leão normal. Não sei o que acontecia com aquela leoa, que ela era muito grande. Ela pesava quase 300 quilos. Meio ligre, assim, né? Tinha uma veterinária amiga da nossa coordenadora que falava, vocês nunca fizeram exame genético nessa leoa? Porque ela é muito grande. Ela é muito grande. E aí ela ficava lá deitadona de boa no recinto e também, né? Esse mesmo esquema. Bicho tela a gente. E a gente ia, tipo, em grupos de poucas crianças, por três por vez, assim, pra ver ela. Só que era engraçado. Ela sentia quando tinha um que tinha medo. Ela tava lá deitada. Aí a gente chegava com um grupo lá, nada, né? Bocejava, de boa. Mas ela via que chegava um meio assim, ela já... A gente fala que parece que é zoando, né? O bicho sente o cheiro do medo, mas eles sentem. Eles percebem. Cara, eles sentem. Ela sentia... Felino. Ela mudava na hora, assim. Ela olhava assim, abaixava a orelha, abaixava assim. Puta, ela vai dar uma carga nessa cerca. Na tela, né? Na cerca. Uhum. Ela saía correndo, ela dava umas galopadas, assim. E ela parava na frente, assim, da tela. Porque ela era idosa já, ela não conseguia apoiar, assim. Então ela só parava e corria. Mas tanto que teve de criança que caiu pra trás. É muito grande. O moleque já caía pra trás, saía correndo. É muito poder, né, meu? E assim, numa velocidade que você não dá pra um bicho de 300 quilos. Então, tipo, essas visitações eram uma coisa mais pontual, por exemplo, num lugar desse, né? Sim, uma era... Uma coisa mais calma, sempre com o professor, tal. Já é diferente de uma pegada de um zoológico. Sim, eram geralmente quatro grupos por dia, né? Que era uma sala, a gente dividia em grupos de 15 crianças, então saía... Dois grupos por período. Não, aí é uma coisa mais...
eu acho que é muito mais efetivo, né, quando é assim. É que no zoológico não é viável. É, que tem, no... é muito grande, tem muita gente. No aquário já é mais viável, que é cada turma, assim, cada monte de pessoas que vai vindo, vai meio que sendo acompanhado por um educador e tal. Eu acho que a visita, ela fica mais organizada e mais proveitosa, mais segura. Sim, que tem muita gente que vai lá, tipo, no zoológico, vê o bicho, ignora totalmente a placa que fala cagando, dele. Cagando, né? Quer ver o bicho fazendo graça. E aí fala que nem, não, esse aqui, ó, tá vendo o ouriço? Esse aqui é aquele que joga os espinhos. O gambá, ó, tá vendo o gambá? Esse aqui é aquele que fede. Feira, é. É, o... A cobra, vê lá, a jiboia. Essa aqui, ela engole pessoa. É, aqui enrola no pescoço, te sufoca e depois te engole. É, não, exatamente. Um bicho desse tamanho. Vai fazer isso. A mussurana também, né? Essa aqui, ó, ela toma leite de mulher grávida, hein? Não sei o quê. Ah, eu ouvi falar que a caninana que fazia isso, olha só. Cada lugar, né, um bicho que faz. Eu já vi, eu tava querendo fazer um projeto depois de... juntar todas essas lendas urbanas de serpente, que eu acho uma coisa muito engraçada você ouvir. O que, que eu já ouvi? O pessoal fala da mussurana, que ela vai, né, que ela toma o leite da criança e que, assim, ela é preta, principalmente a boiruna sertaneja, né? E o pessoal encontra essa espécie inteira preta, fala, não, essa aí não tomou leite. Aí vê a pseudoboa nigra, que ela tem aquela mutação que ela pode ser as manchas brancas e tal. Ah, essa tá, essa aí tá já calibrada. Essa tomou leite, porque ela tá ficando branca. Ela, quando ela tiver inteira branca, quer dizer que ela vai ter tomado bastante leite. Ah, então se eles encontrarem uma pra trocar de pele, eles vão falar, opa, essa daqui só acabou de tomar. O pessoal na Paraíba conta essa história, que muita gente fala isso. Não, essa aqui não tomou leite, essa aqui como é mais branca, ela tomou mais leite. Então ela vai ficando branca. Tem a da caninana, que você falou. Eu já vi da cascavel também, que fala que ela toma o leite e que o guiso dela é pra distrair o bebê que tá tomando leite. Que ela bota o... É, ela bota o rabo assim na mão do bebê, ele fica brincando com o guiso. Você tá brincando. Enquanto a cobra toma o leite. Ai, my brother. Não, tem cada uma. Então, é que tem cada uma. Tem não, as dormideiras. Papo mesmo, pequenininha. Aham, aquela que às vezes vem no meio da salada. É, tipo... que o pessoal vê... Não, jararaca! Então, a dormideirinha que falam que... Falavam, né? Eu vi na internet essa aí. Que ela entra na mangueira de quintal e fica lá esperando. Quando a criança vai beber água, ela toma, a cobra vai junto e ela pica e mata, tipo, porque ela picou dentro do estômago. Nossa. E depois ela sai da boca. É lógico, né? Porque a cobra não tem nada melhor pra fazer da vida que ficar dentro de uma mangueira esperando a criança ir beber água. É, não. Obviamente. Nossa, vou pegar 5 crianças hoje. Então... Parece mais uma solitária, né? Que esse negócio de entrar no estômago e ficar lá. É, né? Não é uma cobra, não. E com veneno. Uma tênia, gente. Não, é cada uma. E eu falo que acho que eu gosto de bicho de cobra, principalmente por causa disso, que elas são tão injustiçadas. São. Que é um bicho que eu sempre que eu tenho chance, eu falo. Eu já comecei a falar, tá falando de onça, me falando de cobra. Que eu sempre que eu tenho a chance, eu falo com ela, sobre. Com elas também, né? Também, né? Embora elas não ouçam, a gente Não, pra você trabalhar com bicho, você tem que ser meio tantã na cabeça, né? Você tem que falar. Eu converso com os bichos lá direto. Tem uma onça lá que eu contei toda a frustração da minha vida pra ele. É um bom ser vivo pra você, né? Leôncio, chorar as mágoas. Leôncio foi um bom psicólogo. Uma onça chamada Leôncio. Sim. Leôncio. Eu não tinha pensado. Ah, é, né? Porque Leôncio você pensa mais no leão ou no, na morsa, né? No Leôncio, eu vou muito chamar ele de Leôncio agora. Ele tá lá ainda? Tá. Ah, então manda um abraço lá. Né? Mas aí, tipo... Que nem eu tava num rolê uma vez, num bar com uns amigos meus, assim, e surgiu o assunto, não, ele cobre, que se eu ver eu fujo, eu já virei assim, oi, quê? Aí pronto, né, acabou, não conversa mais de nada. Fala mais que o homem da cobra, literalmente. É, exatamente. Tem esse ditado aí. Bom, e pra finalizar então, as diferenças entre essas instituições que trabalham com fauna e zoológico, tem a questão da visitação e mais alguma outra, eu acredito. Talvez a questão de cobrar pela visitação, que o zoológico está autorizado e essas instituições não. Exatamente. E a questão do plantel também, né? Porque zoológico é um plantel muito mais fixo. Então você vai ver que nem bicho que nasceu em cativeiro. Então é aquele bicho bonito, né? Com o pelo bonitão e tal. E num CRAS a gente fala, ó, gente, esses bichos aqui, eles vieram de vida livre. Tá? Você vai ver que nem, ah, esse bicho aqui tá sem uma asa, esse aqui tá sem pena... Esse aqui tá faltando uma pata, esse aqui tá...
por isso que eles estão com o rabo torto. Não, porque esse bicho, ele era de vida livre, ele era lá bonitão. Aí ele sofreu algum acidente e veio pra cá. A gente fala, né, pras crianças, sempre que você vê um bicho aqui que tá meio machucado assim, é porque tem uma história triste pra ele estar aqui. Então, o plantel em um craso assim, ele também ele é muito mais... Ele flutua muito mais, né? Então, tem dia que você chega aqui e tem esse bicho, aí depois, ah, ele foi solto, ele acabou morrendo, ou foi pra algum zoológico. E no zoológico, não. Tem os bichos lá. Mais fixo, né? Exatamente. O mesmo elefante que eu via no zoológico de Itatiba, quando eu era pivete, eu vejo hoje em dia. É o que tá lá. Outra coisa, questão de reprodução. A gente sabe que os zoológicos, eles têm alguns programas de reprodução de algumas espécies em específico, né? No caso, essas ONGs, elas não têm interesse de reproduzir os animais ou elas fazem alguma coisa com isso? A gente faz também, só que mais focado nos felinos. Por certo. Conta do Centro de Conservação de Felinos. Uhum. Então tem a reprodução em cativeiro, porque aí ou a gente consegue reabilitar e soltar os filhotes, porque uma coisa que a gente parou pra perceber, que é muito bacana até, que é, por exemplo, vamos botar aí um bicho, uma jaguatirica, foi criada na mamadeira, tal, é mansa, não tem medo de gente, não dá pra soltar. Ela tem um filhote. Ela vai cuidar desse filhote. Então o filhote já tá muito mais apto pra vida livre do que ela. Ah, mas ele não vai ter, não sei o quê. Então, aí que entra a reabilitação. A gente espera ele perder o contato com a mãe, bota ele no recinto de reabilitação, que é um recinto todo preparado, que ele é maior, ele é mais ambientado, ele tem condição da gente observar o animal, pra ver se a gente pode soltar de novo. Ou enviar pra outras instituições, como zoológicos, por exemplo, pra poder manter o plantel em cativeiro. O que é uma coisa importante, muita gente, principalmente que é contra, não entende a necessidade de ficar trocando animais entre instituições. Só que você precisa ter uma variedade genética, né? Tanto é que pra isso tem os study books, que tem lá, tipo, toda a genética, todo o parentesco, né, do animal. Porque, meu, se você às vezes ficar cruzando um animal que é primo do outro, um animal que é irmão do outro, você pode às vezes estar favorecendo uma genética defeituosa. E aí você vai acabar introduzindo um animal com uma genética defeituosa na natureza e você vai estar fudendo a população dele que está na natureza. Então seu serviço de conservação vai ser o oposto, né? Exatamente. Então é muito importante isso que você falou também. Que aí, tanto para manutenção dos plantéis em cativeiro quanto para soltura, mas... A questão dos animais em cativeiro é basicamente a mesma. É o que a gente falou, né? Os zoológicos, eles acabam tendo uma estrutura melhor, mas eles também não têm tanto... Tem, sim, claro, recebem, às vezes soltam alguns animais, só que não é uma coisa tão recorrente, que nem antes de eu tô de férias agora, né? Antes de eu entrar de férias, eu fui fazer uma soltura de 40 animais. O passarinho, coruja... Combo. Carcará, urubu... Um monte de bicho. Gambá também. Que legal, meu. Uma coisa que no zoológico não é tão frequente. Que nem eles receberam um gavião, beleza, cuidou lá, tal, soltou. Porque eles nem têm como ficar mantendo esses animais, porque eles têm que ter o bem-estar dos animais do plantel. Então, acho que é basicamente isso. Acho que não esqueci de falar nada dessa questão das diferenças, não. É. Sim, sim. É aquilo, né? Por isso que muitas vezes as pessoas elas têm uma ideia muito errada do que é um zoológico, né? E sendo que, na verdade, ele cumpre muitas vezes papéis semelhantes às instituições conservacionistas. É. Só que eles são vistos como uma mera exposição de animais, uma exploração, um meio malvado de ganhar dinheiro usando esses animais. Escravizando os animais. É, e não são assim. Não são todos que são assim. Podem existir maus zoológicos, podem. Mas a maioria, pelo menos, que a gente ouve dizer, eles têm um papel fundamental aí em diversos pontos que a gente levantou aqui. Educação ambiental, reprodução, pesquisa, né? É, e você vê também que nem desenhos, né? Ainda mais desenhos antigos, ah, vamos botar o perna longa, não sei o quê. Aí algum episódio que o bicho vai no zoológico. É o quê? É uma jaula, né? Do tamanho do quarto e tem o bicho. E a grade. E o bicho fica assim. É, muitas vezes o bicho fica tipo. Oh! E aí ele, sei lá, quando é que nem bicho que fala assim, ele fica, não, eu quero sair, não sei o que lá. E tipo, dá essa ideia de que é uma prisão. Só que nem a ararinha azul. Ela conseguiu ser reintroduzida na natureza, tá sendo feito o projeto ainda, por conta de reproduções em cativeiro. E o mais legal, mais curioso, é que não são animais que nasceram no Brasil. Eles eram, bem polêmico isso acho até. Acho que da Europa, né? Não tem sei tanto se... de Berlim,
quanto dos Emirados Árabes, se não me engano. Não, da Arábia Saudita. Tem um criador da Arábia Saudita. Tinha um sheik lá que ele tinha, acho que mais de 80 animais. Exato, ele cedeu, foi bonzinho, cedeu alguns animais pro plantel brasileiro e alguns também vieram da Alemanha. E aí tem uma, acho que é Fazenda Cachoeira, que é um criador conservacionista no Brasil que trabalha com a reprodução ex-situ da ararinha azul, que sumiu do meio natural, porque nós brasileiros não tivemos aí a condição de conservar a espécie no seu meio natural. Então, para isso, a gente teve que pegar aí a ajuda de animais que, querendo ou não, sabe-se lá como foram parar lá fora, né? Só que eles mantiveram, eles cuidaram bem. Então é um paradoxo aí, só que lá eles cuidaram. E aí como é que a gente faz, né? Então... Inclusive eu vi, não sei se você chegou a ver a notícia, que teve a primeira reprodução deles em vida livre. Não vi. Na Caatinga. Que legal, muito bom. Eu até posso tentar achar a manchete lá e te mandar e tal, mas eu vi esses dias aqui, foi acho que essa semana, que foi a primeira reprodução em vida livre de ararinha azul. Olha aí, primeira mão então aqui no Bicho Gente Podcast, ararinha azul voltando com sucesso pra natureza. Cara, eu lembro quando era pequeno a gente via tipo, ah, parece que foi visto o último exemplar, acha que um gavião comeu, não sei o quê. Não tinha um casal, aí sumiu a fêmea e você fica, não, velho, meu Deus. Tô crescendo e vendo uma espécie símbolo ser extinta, que merda, né? Tipo, agora a gente vê que existem profissionais e instituições que trabalham aí pra que essa situação seja revertida. É, não só a ararinha azul, né? Que nem o de Itatiba, que tem o pato mergulhão. Sim, gravei lá, é do caralho. Ah, legal, legal. É, São Paulo também tem arara azul de lira e mico-leão preto. Sim, então são muitos projetos assim que são muito bacanas. Só que é aquela história, né? Que o biólogo, o veterinário, o zootecnista, o engenheiro ambiental fala de toda a importância dos zoológicos, passa uma hora falando que nem a gente aqui. Pessoal, tudo... Aí vai um protetor... Gente, eu vi uma lágrima no bicho, ele tá triste. Aí todo mundo... Soltem os animais, levem os ursos de volta para o Ártico. Não, perdão, para a Antártida, pro Ártico tá certo. É, pra Antártida que eles falavam, eu juro, eles falavam. Falavam isso aí? Falavam. Levar de volta pra Antártida. É.